aí, galera do YouTube, eu, Amanda, novamente na área aqui para gravar mais um vídeo. A gente vai ver o que vai acontecer nesse vídeo, né? O Caio tá diferente hoje, não sei o que ele tá arrumando. Bora lá ver como que ele tá, né? E aí, galera do YouTube, vídeo novo chegando, Caio na área, sejam todos bem-vindos aí, rapaziada, a mais um vídeo. E seguinte, rapaziada, do mesmo jeito que a galera pediu pra nós fazer um vídeo de funk, pediram pra nós fazer um de sertanejo, piseiro, mano, nós vamos meter marcha, fazer aquele vídeo pesado pra vocês aí, rapaziada. E eu tô com a minha parceira, meu fechamento, tem mais pra gravar, mas não deu pras meninas vir hoje, a Amanda veio comigo. E nós vamos tentar fazer o melhor vídeo pra vocês. O que nós vamos fazer hoje? Piseiro, e ele tá péssimo. Pera aí que a gente tem que comentar primeiro. Não, pode comentar aí, dá nota pra mim. A gente tem que comentar primeiro sobre a roupa, porque ele tá péssimo, ridículo. Não, sem maldade, você como mulher. Não, não é rodeio agora, meu filho. Não rodeia nós que faz. Aí, ó, bota, traja aí, ó, aí, ó, fraga, maldade, camisetinha xadrez, aquela bota, sem vergonha. O cara chegar perto de você no rolê, você é a mina, breca o bagulho, filho, não adianta. Sai fora. Vamos meter macho então? É sem maldade, mas se eu visse um cara desse jeito assim... Não, você não ia resistir, fala a verdade. Não. Você não ia resistir? Eu ia resistir sim. Não ia. Você é louco. Você tá falando isso porque tá no vídeo, galera. Se não tivesse vídeo, ela não ia falar isso aí pra mim. Ela já falou a hora que nós veio pra cá que eu tava bonitão, mano. Já era. Aqui, vamos meter macho então? Bora. Nós vai colocar o quê? Sertanejo? Piseiro. Coloca um pio do piseiro aí. Eu tô de cowboy hoje, mas eu tô falando na gira, eu tô um cowboy malandro, sem maldade, né? Ah, você não tá entendendo. Que música nós vai colocar? Tá retado, sou. Piseiro? Qual você tem um abo aí? Coloca pio do piseiro, eu gosto. Quem que é esse cara, meu Deus? Eu tô falando que você tá desatualizado. Você viu lá no TikTok, lá no outro vídeo lá que Aquele lá, eu deixei você ganhar de mim. Que você deixou? Olha, o povo lá tudo comentando. Pio do piseiro. Ah, porque você é mulher. Não. É bem arretado esse. É? Combina comigo? Não. Ah, não, essa é a brava, essa é a brava. E hoje vai ser pressão, simbora beber um treia dentro do meu caminhão. Rabetão, desse jeito vê se acaba, mas ela ficou chapada, Calma, tu quer ser minha namorada, se tu se agarrar com véi, garanto, vai danar. Ela ficou chapada, empinando o rabetão, desse jeito vê se acaba, mas ela ficou chapada. Ó, sem maldade, eu não sei dançar, mas essa música me deu vontade de dançar, velho. Tivesse uma outra pessoa pra gravar a gente, a Amanda ia dançar comigo. Ia dançar não, né? Ela ia me ensinar porque eu não sei. Não, ele ia pisar no meu pé, igual você fez lá em casa, que eu fui te ensinar agora a dançar. Agora nós vamos fazer o seguinte, eu vou colocar a música e aí você vai lá na frente. Oi, você tá arrumando? Eu não coloquei a música ainda não, filha. Calma, vou pôr aqui, ó. Vou pôr aqui. Tô treinando. Pode colocar? Pode. Rapaziada, esse óculos... Não, ficou, mas esse óculos é meu, viu? Fala, é nosso. É nosso. Ó, vou meter marcha então. Vou falar em nosso, tô precisando. Meus amigos me perguntaram lá na escola quando eu cresci. Essa música foi você que escolheu, hein? É à toa que o Bibi começa com P de pecuária. Eu não tenho carro importado, mas a Hilux é do ano todo. Os meninos da pecuária não para. Senta aqui nós tem dinheiro, mas usa chapéu de palha. Senta aqui nós tem dinheiro, mas usa chapéu de palha. Não para. Que dá o gado, quantas Ferrari tem aqui nesse pasto? Os meninos da pecuária. Ó o berrante, ó o berrante, ó o berrante. Uma carga de boi de vinho. Guarda esse pedacinho, guarda esse pedacinho, guarda. Arroba 300. Tá doido, Aqui nós tem dinheiro, os meninos da pecuária. Agora vai. Rapaziada, agora nós vamos meter um sorof, é a braba, esquece, chama, essa é a braba. Ó. É a casa da prima, nada diga pro papai, fala que já vou. Só tô fazendo aquilo que me ensinou, vou desligar o celular, ninguém vai me encontrar. Eu vou beber, vou curtir, vou parrilhar, vou descer, balançando e batendo coxa, a mulherada pira. A malucada tá se joga a mão pra cima, já tá caindo
Essa aqui eu gosto demais, mano. Não, Soró eu gosto, sem maldade. Sabe por que eu gosto, rapaziada? Eu não sei dançar e toda vez que eu vou no forró, mano, eu passo vergonha. Mas a Amanda, ela sabe, ela falou que vai me ensinar. Pô, verdade, né? Podia fazer vídeo você me ensinando a dançar, o que você acha? Pode ser. Mas você fica me enrolando, você não gosta de ensinar o que você sabe, né? Claro, isso aqui é só pra você, né? Pisa no meu pé. Oxe, o que tem? É assim que você aprende. Errando, né, família? Uma, duas vezes é normal, 3 já é burrice, mas como eu não consigo aprender com 3, eu vou pisar, vai. O próximo vídeo vai ser esse. Será? Vai. Então vai, vou meter marcha. Rapaziada, comenta aí se vocês querem que ela me ensine a dançar pano, é fazer um vídeo pesado. Eu nem sei também. Não, você sabe sim, você bagaça, filho. Pouca coisa. Vai fazer aquele lá assim, que você lembra aquele dia lá que você pegou minha mão na sua casa? Que nós segurou e começou a fazer com o pé? Aquele lá foi o brabo, se mandar. Passinho? É. Então, passinho do Robocop. Ó, vamos meter marcha agora. Vamos fazer a quarta música e última? Então bora. E você escolhe essa ou eu escolho? Pode escolher. Eu escolho? Pode. A saideira, então vamos lá, rapaziada. Vai, gatona, você vai lá agora? Eu vou agora. A gente tá animado hoje, hein? Só a música top. E o duro que os outros tá passando aqui, tá vendo nós fazer feiura e ninguém tá entendendo nada, né, viado? Toda hora, seu Aldai. Aí tá pegando o costume, rapaziada. Vocês acham que a Amanda grava bem? Comenta aí. DJ então vamos, filho. Portugal. Essa aqui não, filho. Essa aqui é Forró Boys, ó. Ó. A braba, rapaziada. É isso. Chega mais, deixa comigo, Roger. Vem dançar com nós. Nós somos Forró Boys. Sente o pancadão. Yeah. Nós somos meu irmão. Liga nessa então, galera. Forrozeira, só firmeza o forrozão. Entra nessa fita, o barulho é louco. O sistema é bruto e dessas minas no sufoco. Mano, eu sou meu irmão. E vem dançar com nós. Eu não sou Forró Boys. Ai, moleque. O meu projeto aqui é bom demais, ó. Só não dois pra lá e pra cá da joga. Forró Boys ouviu. O barulho é louco. O sistema é bruto e dessas minas no sufoco. Mano, não quero ver você balançar. É muito doido, o som é muito irado e vem pra cá. Tá cheio de gatinha, curtindo o bancadão. Sou meu irmão. E vem dançar. O Caio tá engolindo mosquito aqui. Nossa senhora, tá osso. Você tem que falar, linguaruda. Eu não quero não tô sabendo que eu tô me fudendo aqui. Ô, rapaziada, essa aí foi a braba também, Forró Boys, né? Hora, ah, lógico, foi o pai que escolheu, né, filho? O pai destrava, né? Você sabe. Tá. Hoje não é duelo. É, hoje não é. Hoje é só um vídeo pra descontrair. É. Ó, tem que fazer um de cada. Depois nós vai fazer um de rap, nós vai fazer de pagode. Beleza, nossa, aí nós de pagode também. Eu choro. Aí nós tem que chamar as meninas também pra fazer junto com a gente. Com certeza, né? Fazer um todo mundo chorando. Nós podia armar a barraca que eu tenho lá, né? Colocar a barraca aqui e chaveada também, zoando, né? Também. Cata um dia com tempo, arma a barraca aqui, chama as meninas e mete marcha. Rapaziada, e da hora isso aqui, a visão, mano. Pega a visão desse lugar aqui, ó. A única coisa ruim aqui é os mosquitos, né? Ó. Mas que lugar bonito. Eu sabe que eu gosto de vir nesse lugar, mano? No pôr do sol, ó. Ninguém incomoda essa maldade com nós aqui. Da hora pra caramba, né? Verdade. Rapaziada, então vamos encerrar o vídeo por aqui pra não ficar muito longo? Ficou da hora o vídeo, né? Você é louco, eu dancei demais. Ó, rapaziada, ó. Nossa, nem dançou. Eu fiz veiura, passei vergonha. Esse vídeo merece muito like, né? Depois dessa. Ó, nós tá engolindo um mosquito, passando vergonha. E comentários também. Todo mundo, rapaziada, tá passando aqui, não tá entendendo nada, mano. Viu desse jeito aqui, a Amanda, nós dançando no bagulho. Não, e ele tá todo trajado e eu aqui de chinelo, desse jeito. Não é, porque, tipo assim, você provê nos vídeos de malandro, né? Bermuda taquetel, camisa de time e chinelo. Aí hoje eu vim de cowboy e todo mundo tá estranhando. E você sempre vem bonitona, hoje você tá malandro. Ó, rapaziada, então é isso aí, ó. Eu quero pedir pra quem tá chegando agora, mano, já ajuda nós, fortalece aí, galera. Se inscreve no canal aí, ative o sininho pra não tá perdendo nada, pro YouTube tá recomendando nosso vídeo pra mais pessoas. Não merece, exatamente, mano. Merece sim. Não merece, tá ligado, galera? Assim que a gente faz todo dia. E outra, vocês moram aqui, mano, vocês sabem. Um beijão no coração de todos aí. E é isso aí, demorou, tamo junto. Beijo.